Então, Oi. antes de você começar a conversar, eu queria que você contasse como que a gente se conheceu. Tá. Por que que você quer dar entrevista? Porque foi você que chamou eu, né? Ah, me interessei, né? Porque eu também tenho história pra contar. Então você ficou com vontade de ter sua história registrada também. Ah, é bom, né? Pra gente ver pros filhos, pros netos, né? O seu pensamento é passar para os mais novos que vêm da família, é Ah, com isso? certeza, porque já acabou tudo, né? Tá acabando. Hoje em dia, o mais novo já partiu pro outro lado, estudar, ter uma coisa melhor na vida, né? De uma gente que é criado na roça, assim, aí já é difícil. Então você acha que antes era pior? Você está falando que hoje está melhor, né? Que as turmas estão procurando alguma coisa melhor? Ah, era. Não, era bom pra quem gosta, né? Da roça mesmo, né? Trabalhar no serviço pesado, tal, tal. Mas estudar é melhor, né? Ah, é. Estudar é com certeza muito bom. Sofrer igual a gente sofremos, né? Eu Mas quero. o Tião, eu pergunto isso, você fala que na roça e hoje está na cidade tá melhor, né? Estudando melhor, tem muita gente voltando para a roça. Por que você acha que está voltando? Porque na cidade tá muito, muito violento, né, cara? Pessoal, é muito violento, muita briga, droga. Os mais velhos voltam pra ajudar os filhos, pra ajudar os netos, pra não viver naquela vida lá, né? Inclusive, eu tenho muitos amigos aqui em São Francisco Xavier que voltaram, aposentaram, trabalhavam na GM. Tem o Zezinho, liga ali, ele mexe muito com fina boi. Pessoal que já trabalhou na cidade, mas Já tá trabalhou na voltando cidade, para cá. tá voltando, com certeza. E pensando no futuro, né? E a aposentadoria aqui também é um lugar muito bom, São Francisco Xavier, né? São Francisco só traz gente boa, só tem gente boa. Muitos amigos eu tenho aqui, tem muita amizade. O pessoal aqui Legal. é muito meu amigo também, né? Aqui a gente planta, a gente dá para os amigos, negocia, faz qualquer negócio para sobreviver, Tá certo. né? Ô Tião, nós vamos conversar primeiro ou você vai mexer nessa hortinha aqui? Porque vamos explicar pra turma isso aqui. Você tem um bar aqui na cidade, Tem né? um barzinho também. Você trabalha na prefeitura. Trabalha na Urbana. E o que que é o serviço seu na prefeitura? É, serviços gerais. Serviços gerais. Isso. Eu vi você limpando a praça, né? Isso, Tem serviços até. gerais. Faço tudo aí. E ainda tem esses terreninhos aqui. Tem esse terreninho aqui Que você que faz uma horta. faço uma horta, planto milho. Eu tenho milho lá no Guaxindiba, tenho milho no Rio Manso, no terreno do meu filho lá, que meu filho mora. E essa aqui eu cuido aqui para a senhora e planto aqui também para nós tudo aqui. Mas você não tem gado, não. Não, eu já tive gado, agora hoje não tem não. Mas por que que você optou não ter? Ah, porque eu tinha que fazer uma reforma na minha casa, no meu bairro, eu tinha que vender o gado. Ah, tá. Então Aí você usou dinheiro pro bar. usei o dinheiro pro bar, reformei. O bar dá retorno mais imediato? É isso? Não, Não. o bar não dá retorno não. O bar é um hobby pra você ficar ali, jogar tampinha, fazer um jogo, mais, arrumar mais amizade. Mas o bar não dá dinheiro assim não, né? Não, é. É, você tem que vender muito. E não tem como. E aí, você quer contar a sua vida ou você quer mostrar o que você faz nessa hortinha aqui? Vamos fazer um negócio na horta aí, Vou né? mexer na horta um pouquinho? Vamos. Explica um pouquinho essa horta aqui. A pessoa cedeu o terreno para você dentro da cidade, né? Que nós Cedeu, estamos cedeu. na praça de São Francisco. Isso. E você faz de a meia? Como que é assim? Você vai fazendo, vai tirando, você tira também. Isso, eu tiro, ela tira, Não é muito certo, não, né? não, ela. Cada Ela é um muito usa o. gente boa, ela, nossa, ela se ofereceu, eu falei, então vamos então. Cada um usa o seu bom senso e vai Isso, tirando, né? pode ser. Ela é muito gente fina, ela tem um restaurante aí, ela usa tudo, produtos, tudo orgânico aí, ó. Não tem nada de agrotóxico, nada. Coisa boa só, eu tenho aí. Ah, vou mostrar pra você Mostra então. pra nós então. Posso mostrar? Pode. Então vamos lá então. Isso aí é sua ferramenta, Isso aqui é trabalha? minha ferramenta, olha pra você ver como é que tá cortando, ó. Chico, Deixa eu olha pra ver. você ver, Chico. Isso aqui corta Pior que teu. corta mesmo, viu?
Essa... Até a língua de sogra. Não, mas minha sogra não merece, não. Minha sogra é gente boa. Vamos lá então, hein? Olha, eu vou capinar essa cebolinha aqui. Deixar no jeito aqui pra produzir mais, né? Eu ia fazer com a mão, se fosse eu fazer, eu ia tirar com a mão isso aí e com uma colher de pedreiro. Eu tenho aqui os próprios pra usar. É, mas você gosta da enxada. Eu gosto da enxada pra render mais, né? É, mais rápido, né? Mais rápido, porque... É. Você... Ah, eu tô vendo que você tá batendo esterco aí. Onde é que você arruma esterco? Esterco? Eu arrumo com os colegas aí. Mas você vai buscar? Como que é? Vou buscar. Tem o Zezinho que me arruma, tem o... Você compra ou não? Como que é? Não, a turma aí é... Aqui é dado, né? Ah, o Chiquinho Vieira, sempre juntei esterco com ele ali. Tem que suar a camisa, meu irmão. É. Senão não vai não, hein? Tá pensando que serviço de roça é... É fácil. É fácil. Não. Então, explica pra quem não conhece. Você tá tirando os matos, né? Capinando. Tô tirando os matos. E chegando a terrinha chegando no pé da... Terra, no pé da cebola. E do pimentão aqui, ó. Aqui é o pimentão. Tá vendo? Aqui tem o giló. Pimentão. Ei, Chico, você gosta muito de... Do quê? De verdura, de... Lógico, ainda mais assim que não tem agrotóxico. É? É. Que legal, aí é bom, é. Na cidade você vai comprar, você tem tudo com agrotóxico, né? É difícil, né? É difícil. Eu prefiro comprar do produtor, igual tem na feirinha aqui. Então, Chico, aqui pra você ver, ó, tem umas berinjelas muito boas. Você gosta de berinjela? Gosto. Olha aí, ó. Olha pra você ver, ó. E tá grande, ó. Ó, as berinjelas grandes mesmo. Ó. E essas mudas você compra onde, Tião? Essa aqui eu comprei do meu amigo Zé aqui, ó. Do Zé Geraldo. Zé Geraldo. Tá, mas ele que produz ou ele que ele compra? Ele que produz, o Zé é o cara. Ele produz as mudas? Produz, aí quem precisar de muda aqui em São Francisco Xavier, só falar com o Zé. O Zé é 10, aqui ó, você vê, ó. Meu amigo Zé. Que é aquela muda do Raul Seixas, meu amigo Pedro, esse aqui é o meu amigo, amigo Zé. Zé. Aqui ó, muda brigela. Chico mesmo. É, então, isso aqui tem o quê? Tem, sei lá, 150 metros quadrados aqui, tem, né? Tem 150 metros quadrados, mas tem, olha pra você ver, tem bastante coisa. Tem bem coisa, né? Bem... O que que você tira aqui? Você tira pimentão, berinjela, cebolinha, alface, taioba, alface. Tem salsinha, quiabo. Tem quiabo, quiabo aqui. Tem quiabo. Tem banana. Tem banana, laranjeira, lá fava. Aquilo é fava? Olha lá, eu plantei fava lá. Nossa, cara, quando tem fava aí, eu sou candidato. Então, olha pra você ver, eu usei a própria árvore ali, a fava vai dar muita fava. Eu gosto muito de fava. É, tem o abobreiro aí também, né? Tem abóbora ali também, tem tudo. Escuta, e assim, e erva medicinal, você não planta aqui, né? Porque nem cabe, né? Ó, só tem aqui, ó, um ava doce aqui, ó. Não, mas assim, não é nem porque você plantou, isso aí deve ter nascido sozinho, né? Não, eu plantei, tem taioba aqui, ó. Taiobinha. Taioba. A taioba já tinha aqui? Já tinha, taioba já tinha. Tem cara mesmo que ela tá bem espalhada, né? Tem taioba, tem o... Como é que fala aqui? A gengibre. Ah, tem o gengibre aí, ó, também. Pra fazer um quentão aqui, ó, gengibre. O gengibre você plantou ou não? Não, eu já tava aqui. Já tava aqui também, né? Já aqui tava. Era quintal antes, né? Não, a dona Marina já fazia uma hortinha, mas acontece que o pessoal não tava cuidando mais pra ela, né? Deixa eu mostrar um negócio pra você, que eu não sei se você conhece. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui é artemísia. Artemísia, né? É. Tem gente que vai chamar de losmo também isso aí. Losmo, eu conheço por losmo. É, então. Você conhece isso aí por losmo? Por losmo. Mas tem uma outra que é mais clarinha, né? Tem. É. Tem outra mais clarinha, losmo. Tanto uma como a outra é boa pra barriga, assim, quando a barriga tá meio esquisita. É? É. Legal, mano. Essa eu não sabia. Essa aí é Temisa, é. Uhum. Vamos então, Chico. Tem um cacho de banana aqui bonito aqui pra vocês verem, ó. Ó, bonito. Banana bonita. O pessoal vê a gente trabalhando na rua, mas não vê o fundo aqui, ó. É. O que que tem aqui, o que que eu cuido, minhas horinhas vagas, apoio do horário. Na hora do almoço, às vezes eu venho aqui, venho correndo, eu almoço, trago até a minha marmita, como aí, ó. E chego, você dá um pega aqui de vez em quando? Pega, porque eu tenho uma hora e meia de almoço, né? Uhum. E ajuda pra caramba. Nossa, meu orçamento também ajuda. Nossa, que é bom ganho. A crise não tá boa não, hein?
Ali é cará ou aquele cará do ar? Cará, ó, tem cará. É caramuela? Caramuela aqui, ó. É aquele que dá pendurado, né? Isso aqui, ó. Mas não tá dando ainda, não, né? Não, tá dando. Vai daqui um dia, tá reduzindo. Daqui uns tempos, logo já vem, né? É. Então, tem o inhame aqui também, ó. Inhame coquinho, inhame de Japão. Ah, tem inhame aí, é. Aqui, ó. Esse aqui é inhame que eu prendo. Esse aqui veio lá de Minas, lá de São Lourenço. Ah, é? Veio lá da minha terra. É o pequenininho aquele? É. Sou lá de São Lourenço, Carmo de Minas, que é a região, né? Uhum. O pessoal usa pra andar muito lá. Então tem a fava veio de lá, couve. A fava é daquela pequenininha ou é da grande? Da grande. Da grande. Da grande. Ó, não esquece de mim quando tiver, hein? Não. Eu gosto verde. Verdinho. Eu gosto verdinho. Bom, aí, ó, vai dar muito, se Deus não, quiser. Fava dá pra caramba, eu sei. É. Um pezinho tem goiaba, dá muito. Tem tudo aí, ó. Legal. Esse... Aí a couve, ó, tá perdendo couve aí, ó. Aí, ó. Tem coentro aqui, ó, 50. Coentro também. Tem coentro, aí vai dar muito pimenta aqui, ó. Então, isso aí é legal pro pessoal ver que num pedacinho de terra dá pra tirar muita coisa, né? Nossa, com certeza. Aí eu não perco nada. Eu, 20 metros quadrados, eu já tô plantando. Mas você usa mais alguma coisa além de esterco aqui, não? Não, eu usei calcário, né, pra matar o... Tem alguma erva que some com o calcário, né? É, tem aquele inseto da peça, essas coisas assim. Então, calcário é bom. Calcário é bom. Você jogou o quê? Um saco de calcário aqui, mais um ou menos? Um saco. Uns 20 quilos? É. Eu mexi, catar, limpei, cavuquei, mexi, joguei o calcário e plantei, né? Ô, Tião, eu começo sempre perguntando, não sei se você já viu os vídeos, é o nome. Certo. Nome completo. Pode lá? Sebastião Correia Porto. Sebastião nasceu onde, Sebastião? Eu nasci em Carmo de Minas. Carmo de Minas. Data? Sou de 1966. E o dia, o ano? 11 de dezembro. 11 de dezembro. 11 de dezembro. E aí, como que era o lugar que você nasceu, Tião? Então, eu nasci em Carmo de Minas e eu... lá era, eu trabalhava para fazendeiro. Meu pai trabalhava para fazendeiro também, né? Era a terra dele, não era? Não, era tudo de fazendeiro. Então vocês sempre moravam na terra dos outros? Sempre morei na terra dos outros, cara. Oh, vocês ficaram em várias casas diferentes ou era só... Não, que eu lembro, eu morei em três casas. Era colônia, né? Colônia que chamava? Colônia, era colônia. Não era assim... Poucas casas, né? Na época eu morava, tinha mais de 100 pessoas. Que trabalhava com o patrão? Trabalhava com o patrão, né? Que mexia com café, né? Mexia com café. Era milho, feijão, arroz, colhia tudo, assim. Mas a casa que vocês moravam, tijolo ou era de pau? A primeira era de pau a pique. Você lembra dessa casa? Lembro. E o telhado era do quê? De sapé. Sapé também? Sapé. Conta um pouquinho dessa casa, porque a maior parte das pessoas nunca nem viu uma casa de pau a pique na vida, né? Então, eu tô com 51 anos e eu cheguei a ver pra caramba. Luz é a luz de querosene, era essas coisas assim, fogão de lenha. Não tinha nem água encanada, tinha que buscar água no balde, assim, longe pra caralho. Tinha bica, né? Aqui não tem bica mais, lá em Minas tem lugar lá, os caras atravessam de um lado pro outro, assim, corta a embaúva, faz bica de embaúva pra jogar lá no quintal. Vai fazendo embaúva cortada no meio? Isso. Emenda uma na outra pra chegar na outra, casa. Tipo assim, uma calha. Uma assim, calha, é. Chega lá na... Ainda tem isso aí lá em Minas, ainda, na região de Carmo de Minas, Cristina. Ainda encontra essas coisas assim? Encontra, é muita coisa na roça lá ainda, muito bonito lá, nossa. Mas, ô Tião, você falou que não tinha água encanada dentro de casa. Como que vocês tomavam banho? Nós tomávamos no rio. Quando não tinha, não tomava banho no rio no tempo do frio, nós esquentava a água no fogão de lenha e era de canequinha. De canequinha? É, não tinha chuveiro, não tinha nada. Mas era numa bacia assim ou era numa tina de madeira? Como que era, você lembra? É, nós fazíamos um estaleiro assim de madeira, tipo uma casinha assim, ia lá e levava. Ah, então não aproveitava a água que caía, né? Não. Porque tem uns que aproveitavam, né? Não aproveitava não. Mas de vez em quando também... Assim, acontecia cada fato com a gente, rapaz. Puta, eu era tipo um moleque de 15 anos por aí. Eu tinha um cabelão, batia aqui assim, ó. Ah, você era da época da Jovem Guarda? É, um cabelão, assim, meio hippie, essas coisas assim. Aí eu esquentei uma panela de água desse tamanho assim, cara. Grandona, panela de ferro, né? Porra, cara, aí eu...
esquentei, gente, usar a canequinha, eu lavei a cabeça dentro daquela panela, cara, e fui enxugar o cabelo, assim, ó. Rapaz, vai meter a testa, assim, na beira da panela, cresceu um calombo aqui, que dor do cão, rapaz do céu, mas doeu. E meu irmão rindo, cara, meu irmão ria, falei, puta que pariu, com dor, meu irmão rindo. Fui em cima dele, dei uns murros na cara dele lá, mas... foi nada grave, não. Nossa, eu pensei que você ia ter queimado, jogou seu cabelo no fogo. Mas não foi isso aí, não. Não, é que eu bati a testa na beirada, assim, da panela. Mas fala uma coisa pra mim, Tião, lá no interior de Minas, você com o cabelão comprido, a turma não enchia o saco, não? Ah, mas era bastante, né? Tipo, muita aí, gente tinha. Muita gente. Era moda, né? Era moda, calça boca de sino, ainda lembra. Era Rony Von, Roberto Carlos. Era. Os ídolos tinham o cabelo comprido, então vocês podiam ter também, né? Raul Seixas, era tudo. Você gostava de escutar esses? Eu adoro, até hoje eu gosto. Mas tinha rádio, então, no seu caso? Tinha rádio, meu pai tinha 3-4 rádios em casa. 3-4 rádios? Meu pai gostava de rádio pra caramba, nossa senhora. Às vezes o rádio tava, não tava falando nada, assim, tava com a chiadeira. Ele falou, esse rádio é bom, mas como é bom? Chiando pra caramba. Eu falei, pai, muda de estação. Não, deixa assim mesmo que tá bom. Mas é rádio pilha? Rádio pilha. Ah. Não tinha força, não. Muda pilha. Então, a gente tava falando do banho lá, né? E o banheiro? Tinha banheiro dentro da casa ou não tinha? Não tinha. Não? Não tinha banheiro. Era... sei lá, se o povo tinha preguiça de fazer banheiro. Mas era normal, não tem... ninguém tinha banheiro dentro da casa. É pior, né? Mas era coisa fácil, né? Hoje a gente que aprendeu, né? É só puxar uma água e fazer um banheirinho. Pô, tinha que usar uma bananeira. Pra ir bananeiro, tinha que usar. Vocês nem faziam buraco, então? É, às vezes fazia, às vezes não fazia nada. E limpava com a folha que tinha na mão lá. Ah, é. Era o que tinha na mão. Que tinha mão. Não teve causa de urtiga, não? Teve, de gente. Já teve. Muita gente, nossa. Muita gente pegou errado já? Muita gente já pegou errado. Nossa, mas vocês da roça pegavam errado ainda. Pegava, pior, pegava. Porque era muito... dava dor de barriga no cara, o cara... Ah, tava na pressa, assim, né? Tava na pressa. Às vezes tava no escuro também, né? No escuro, não tinha luz, não tinha nada. Falar nisso, vocês iluminavam com querosene. Querosene. As três casas que você morava, você lembra da querosene? Hoje... não, a última casa que eu saí, que eu já estava com 17 anos para 18, quando eu vim para cá, para São Francisco. Já tinha energia? Já tinha energia, já tinha mudado, já era uma casinha mais... Mas tinha banheiro nessa casa? Não tinha. Também não tinha banheiro? Não tinha, não, não tinha, não. E era fogão de lenha também? Fogão de lenha. Uhum. Era fogão de lenha. E a mãe fazia sabão, ô Tião? Minha mãe fazia sabão, fazia de tudo que era da roça. Mas assim, como era em terra dos outros, ela não, por exemplo, farinha ela conseguia fazer, não? Minha mãe era doceira, cara, ela fazia doce pra, lá pra fazenda, fazia sabão, ela trabalhava de empregada na fazenda. Trabalhava, já ia 7 horas da manhã, chegava 7 horas da noite na fazenda, sofrido mesmo. Ué, mas então ela trabalhava... o patrão na casa também? Balaiava. E quem que cuidava da casa? Então, era nós mesmo cuidava. Ela levantava de manhã, na madrugada, e cuidava da casa, antes, de tarde, de novo, e era aquela coiseira. Então você pegou meio o ritmo dela, né? Peguei o ritmo, ela trabalhou demais, minha mãe. Você também. Quando minha mãe morreu, eu tinha 11 anos. Ah, você tinha 11 anos? É, deixou eu com 11 anos. E aí, quantos irmãos vocês eram? Nós somos 32 irmãos. O quê? 32 irmãos. Mas era de outra mãe também, né? Meu pai foi casado duas vezes. Tá, a sua mãe morreu, ele casou com outra? Não, morreu a primeira mulher dele, morreu aí casou com a minha mãe. E ela morreu também? Morreu. Minha mãe morreu com 46 anos. Mas aí seu pai casou com a terceira, não? Não, não, não chegou a casar, não. Ele mas já estava de idade, né? Uhum. Então, a primeira mulher do meu pai teve 17 filhos. E a segunda mulher, que é a minha mãe... teve 15. Uhum. E é filho pra caramba. Mas então você já tinha irmã mais velha? Tem irmão mais velho até hoje. Não, mas irmã pra cuidar quando a mãe tinha, morreu? Tinha. Ah, então... não, eu tinha duas irmãs só e o resto era homem, é 30 homens. O quê? É nossa. 30 homens. É, nossa, duas irmãs. As mulheres sofriam pra cuidar da casa, então. Minha irmã era só a Maria e a Helena. Morreu aqui em São José. Morreu aqui em São José dos Campos. Mas você lembra, assim, como que era, por exemplo, a comida que vocês comiam, o café da manhã, o que que era? O café da manhã, eu vou falar pra você, era bolo.
Minha mãe fazia bolo, mandioca cozida. Bolo de milho? Bolo de milho. Trigo, vocês te conheciam? Não conhecia? Não, trigo não. Era bolo de milho, mandioca, batata cozida, era isso, é virado. A mãe fazia um viradinho assim na panela de ferro, que não ficava nem no fundo da panela assim, ó. Mas o virado era como? Que jeito era? Era virado feijão com torresmo e... Farinha de milho? Farinha de milho, ovo frito assim, nossa, um bolo caipira, é coisa chique mesmo, né? Hoje em dia ninguém gosta disso, né? Essa molecada hoje em dia não come estranho não, né? Não, né? Não come. Nem os seus filhos? Nem meu filho não come. Mal. Ovo sim, meu filho gosta de ovo, mas... Mas vocês ainda fazem essas comidas, Tião? Faz, de vez em quando. Aí faz sim, é pra relembrar. E a comida é correria, né? Então hoje em dia... Porque você ficar comendo pão a vida inteira, aí é pão, essas coisas de padaria, é bom, mas de vez em quando também, você ficar todo dia... Mas por que você acha que o pão de padaria não é bom todo dia? Ah, tem muito... fermenta, essas coisas, né? Engorda muita gente, tá louco? Meus meninos, engorda. Engorda demais. E você já é fortinho trabalhando desse jeito, então, imagina se parar aí. Se parar, como é que fica? Ficar comendo desse jeito, então. Ô Tião, volta lá pra casa, hein? Porque nós não encerramos o assunto lá da casa ainda, né? Uhum. Eu quero saber do que vocês brincavam quando era criança. Ah, tá. Olha, bolinha de gude. Carrinho, nós não tinha carrinho não, sabe o que nós fazia? A minha mãe partia uma abóbora, bobrona grande assim, nós fazia rodinha daquela da casca da abóbora, fazia o carrinho, pegava chuchuzinho, aquele chuchu, botava, fazia o pneuzinho ali, a rodinha, e brincava daquele jeito. Nossa, que capricho, hein? Era da hora. Meu pai ajudava ainda. Seu pai ajudava? Ajudava. O pai e a mãe ajudavam vocês? Era muito lindo, cara. Que legal. Ajudava. É difícil isso aí, olha, acho que poucas vezes eu escutei falar que o pai e a mãe brincavam com os filhos. Não, e ajudavam. Não, isso era brabo. Meu pai era brabo pra caramba, era muito brabo. Minha mãe, mas nessas horas, ele brincava assim, brincava. Passava vendedor, vez assim, né, na roça, vendendo refrigerante. É, essas coisas, antigamente, bolacha, aquelas bolachas. Mas assim. Eles passavam de carro? A vez, não, nem passava de cavalo, de burro, veio a pé, cara. Os viajantes antigamente andavam a pé, mas rapaz. Mas viajante a pé e vendendo o que, então? Levava uma mala e saía vendendo. Muitos, eu conheci muitos caras que faziam isso. Tinha um tarde... João Borges, cara, ele arrumava, sabe aquelas malas antigas? Sei, que, do papelão duro, papelão, parece, né? É, ele levava relógio, ele levava de tudo ali pra vender pra roça. E levava uma sacolona, vendia, nossa, muito produto mesmo assim da veia. Uhum. Não era só ele, não, todo mundo, muitos vendedores lá na roça fazia isso. Mas e cigano passava também? Nossa, era demais. Cigano era demais. Conta, cara, um pouquinho do cigano, que cigano... Olha, uma vez, vou contar uma história do cigano pra você, e essa foi verdadeira mesmo, cara. Então, nós já criança, moleca, bunda, com todos os irmãos, né? Aí nós via a ciganada descendo, nada a fazer, né, morava, um morrão assim. Eles vinham a cavalo, vinha carroça, cavalo, não? Cavalo. Aí, rapaz, nós entramos dentro de casa, e na roça, as portas não tinham segurança nenhuma de gabete, era de tramela. Aí, uns buracos na porta, nós ficávamos olhando o buraco da porta assim, né, cara. Aí o meu irmão, chamado Donil, e esse mora em Caraguá hoje. O cigano chegou, ou de casa, bateu o palmo, né. Daqui a pouco, rapaz, ele gritou lá de dentro. Tem ninguém que não. Tem ninguém que não. Tem ninguém que não. Eu falei, fica quieto, rapaz. Aí o cigano pegou, foi embora, cara. Aí eu lembro até hoje, que o cigano fiou a mão no bolso. Não sei se é praga, sei lá o que, que ele fez com nós. Jogou um tanto de coisa no chão, assim, uma sementinha. Você não viu o que era que ele jogou? Nós caçamos até hoje. Nós não achamos essa semente lá, não. A veia era terra, né? Terra, sei lá. Eu lembro até hoje, cara. Se, mas aconteceu alguma coisa ruim depois disso? Não, não, não sei, né? Mas, você não sabe, podia ser. Também acontece tanta coisa na vida da gente, né? Quem sabe é só Deus, né, cara? Mas não era inocente também, medo, fazer o quê? Vocês tinham medo de cigano? Tinha. O que os pais e mãe falavam pra vocês? Que ia levar nós embora.
botar dentro do saco e amarrar, botar na garupa do cavalo e levar embora. Ah, uhum. Você morria de medo, falar pra você, puta que pariu. Mas não era só cigano que eles botavam medo de vocês, eles falavam outras coisas também, não falava? Falava, nossa. Que era? Tinha assombração? Tinha assombração, tudo. E na roça, meu pai contava cada causa, rapaz, puta que pariu, não sei lá se era pra intimidar nós, botar medo. Uhum. Tinha cada história. História do Pedro Malazarte, história do Capeta, história de não sei do que, nossa, Branca Froa, era um punhado aquela história. Branca Froa? A história antiga mesmo assim, né? Você lembra dessas histórias, tio? Lembro, lembro. Então, ó, porque isso, pelo que você já me falou, eu acho que você lembra bastante dessas histórias. Lembro demais. Será que nós vamos fazer um capítulo separado só pra você contar as histórias? Ué, pode ser também, é. Pode ser. Malazarte postou com o gigante. Quem tacava uma pedra mais longe que a outra? Rapaz, o Pedro falou pro gigante: começa você primeiro. Aí o gigante forte pegou uma pedra, tacou uma pedra e virou três morros, rapaz. Três morros. Assim. O Pedro Malazarte, porra, e agora como é que eu vou ganhar desse cara? Tudo bem. E caça, cara, que pegou uma codorninha, rapaz. E tacou a codorninha, fez só um. Ter feito é barulho. Prrr, pá, virou cinco morros a codorninha. Ganhou do rei, sem do gigante. Sem saber. Bicho é liso pra inferno. É. Aí, né, Pedro Malazarte falou assim: vamos ver quem. O gigante, vamos ver quem carrega mais lenha, né? Aí que o gigante juntou uns três caminhões daquele de lenha e jogou nas costas. O Pedro falou: não, vou entrar nesse mato aí, eu tenho que tirar esse pó primeiro. Ele falou: mas pra quê? Não, que eu vou levar o mato inteiro. Pedro Malazarte também falou assim, né? Ele chegou lá no castelo do rei, começou a mexer com a filha do rei, cara, mexer com a filha do rei e falou: ah, caramba, pegou o Pedro, amarrou num saco e deixou na beira de um rio, assim, né? Deixou na beira do rio, falou assim: você vai morrer, Pedro. Eu vou lá almoçar primeiro, depois da almoça você vai morrer. E Pedro começou, amarrado lá, começou a gritar: eu não quero casar com a filha do rei. Não quero casar com a filha. Aí veio um boiadeiro, rapaz. Com as boiadas, tudo assim, né? Veio e falou assim: pô, Pedro, você não quer casar com a filha do rei, por quê? Ah, o rei quer me dar fazenda, quer me dar terra pra mim casar com a filha dele, eu não quero. Ah, mas então, você quer casar, você entra aqui dentro do saco. Aí botou o cara dentro do saco lá, o tropeiro, colocou lá dentro e marrou, né? Aí agora você fica gritando que quer casar com a filha do rei. O cara começou a gritar: eu quero casar com a filha, eu quero casar com a filha do rei. O rei chegou depois da armou, jogou ele dentro do rio, matou tudo, né? Passou um tempo, o Pedro veio, cara. Pedro veio com aquela boiada, aumentou mais, né? Dois, três anos, aumentou mais. O rei: pô, mano, te matei, Pedro. E matou o quê, rapaz? Pra você se ver que fortuna que tá aí no fundo d'água aí, ó. Tá uma fortuna medonha aí, ó. É boi pra todo lado. Cada boiada que eu dava é um boi que levantava. É mesmo? Então marra aí. Não, mas tem que marrar o senhor pra você ganhar mais. Abencioso o rei, né? Você tem que marrar a família inteira. Pegou, marrou pai, mãe, avô, bisavô, filho. E jogou no rio. Mas acabou com a filha do rei. Até hoje. Acabou com a família dele tudo. Até hoje o Pedro não tem família. Bicho é liso, hein? O bicho é bom, viu? Bom. Você se... Vai lá. Ele é liso, mas não tem os críticos, ele não pode, né? Não? Ah, é? Os críticos, ele tem um corno, foi embora. Você conhece alguma do Pedro Malazarte? Jesus Cristo não sabe mesmo, não, tio? Não sei. Jesus Cristo? Conta aí. Conta então. Aí, conta pra nós. Vai contar aí. Jesus Cristo? Conta aí. Andava pelo mundo, Pedro Malazarte tava com ele. Chegaram numa fazenda. E tiraram o povo da fazenda. Aí, antigamente, quando tinha muito andante, né? Malandro, aiada. Fazendeiro esperto. Ah, dá porra pra dois malandros aí. Faz o seguinte. Tem uma cama lá no... No paiol lá no... Na beira lá. Vocês dois dormem lá.
Mas o chiqueiro fica perto da... Vocês não me mexem com o porco de noite. Tudo bem. Aí, foi pelo azar de Jesus Cristo chegar lá, pelo azar de perto, e a tchum, no canto da cama. Deixou Jesus Cristo na beirada. Aí chegou umas horas da noite, Jesus Cristo fez o porco berrar lá. Pá! Porcalhado ficou lá, no chiqueiro, zoado lá. O fazendeiro acordou, chamou o capataz. Vai dar um couro aqui, esse cara tá mexendo com os porcos, vai pra não mexer com os porcos. O cara foi lá, um real, pelo azar de um canto, Jesus Cristo na beira. O cara chegou, abriu a porta, catou pelo azar de um canto. É o C do canto, tá mexendo, dando quietinho, né? Puxou pra fora e meteu o corpo. Deu um cacete. Mexe com o porco novo, tu vê. Vai acontecer. Foi embora. Ele empurrou, pelo azar, empurrou Jesus Cristo pro canto e deitou na beira. Passou mais um tempo, Jesus Cristo, fez o porco berrar de novo. O fazendeiro ficou puto lá. Rapaz, não falei pra você ir lá dar um cacete com esse cara? Você não foi? Mas o cara saiu venenoso mesmo. Né? Chegou lá, abriu a porta e já juntou. Ah, esse do canto já apanhou, é o fio da beira agora que vai. Para, pelo azar. Jesus Cristo, ele não pode não, meu irmão. Não pode, bicho é lido. É a primeira vez que eu vejo Pedro se dar mal, hein? É. Não, Jesus Cristo, ele não pode. É. Não deu, né? Não, é. Não deu. Os outros foram de trouxa, mas... Como que é seu nome? Qual é seu nome? Dir. Ô, Dir, você conhece o outro do Pedro Malazarte, não? Ah, agora no momento... Não, não aparece na cabeça, né? Você conhece, ô, Gabriel? Não conheço. Não sabe. Você conhece, ô? Você conhece, você não quer falar. Não conheço nada. Então, rapaz, meu pai, né, ele falou, vamos viajar para a cidade de São Paulo. Falou pro meu tio, tio Silvio, morava no Implorão. Vamos ver os nossos filhos lá em São Paulo. Aí veio, rapaz. Ele falou, ah, vamos levar nossas garruchas, levar nossas espingarda, levar uma caneca, né, tomar água. Aí veio, chegou em Cruzeiro, rapaz, chegou lá em Cruzeiro. Entrou um menino dentro do trem gritando, a revista, meu pai pegou a garrucha e jogou fora, cara. Pensei que ia revistar eles, né? Jogou fora, aí meu tio, aonde passou? É ali, olha aquele poste, não é ali, não é aquele poste. Ah, lá se perderam a garrucha, vem embora. Chegou em São José dos Campos, rapaz. Onde que tinha festa lá em Minas, via que mundão de carro, era festa, aniversário, era casamento, né? Viu, passou em frente a GM, assim, viu que mundo de carro. Meu pai falou pro meu tio, olha, o festão tá tendo ali. Meu tio olhou na cardeira, que fumação sortando pra fundir ferro, aquelas coisas. Né? É, compadre. E o churrasco começou a sortar lá no sorvete. Aí veio, né? Veio, rapaz, chegou em Jacareí. Ah, tem mais? Tem. Chegou em Jacareí, entrou uma mulher, colocou uma caixinha em cima, assim, rapaz, no porta-mala. E começou a pingar a caixinha, né? Pingar. Meu pai enfiou a mão na bolsa dele, pegou uma canequinha, bebeu um golo. Falou assim, é contínuo. Meu tio, que contínuo? Você não conhece nada de bebida, é vinho. Bebi, contínuo, é vinho, contínuo. Chegou lá em Mauá, a mulher foi descer, meu pai... Ô, senhora, o litrão da senhora quebrou ele. A mulher, não, fica quieto. Esse aqui é um cachorrinho que eu tô levando pra minha irmã. Falei, puta que pariu, nós saímos lá de Minas pra beber urina de cachorro aqui no estado de São Paulo. É negócio de cagar, mesmo. Foi. Daqui a pouco chegar, sentar na rodoviária, tá lá esperando, né? Esperando o filho, né? Ia buscar ele lá. Meu tio olhou bem, porque chegou em São Paulo, um que viu tanta gente, pensou que era feia de novo. Que dia que é hoje aqui, compadre? Que santo que é essa festa? Pensou que é multidão de gente. Tudo bem. Deu risada, tudo tal. Aí, rapaz, polícia chegou, pegou um neguinho na rodoviária e porrada no neguinho. Meu pai era meio xerifão lá em Minas, rapaz. Chegou e segurou a polícia. Ô, vai bater mais no neguinho não, rapaz, você é louco. Polícia empurrou meu pai. Sai pra lá, velho. Tá vendo que... Né, pegou cheirando farinha aí, meu tio puxou com meu pai e falou, pai,
Ô, compadre, larga a mão disso, rapaz. Esse menino tá palhando desse jeito, esse neguinho tá palhando desse jeito, porque tá cheirando farinha, não é que come lá em Minas, vai matar nós, rapaz. Larga a mão disso. Pá, foi indo, foi indo. Aí, rapaz, meus irmãos pegou, levou isso. Chegou lá e nunca tinha visto televisão, cara. Olhando a televisão assim, acabavam comerciais, eu olhava atrás da televisão assim, onde tinha ido aquilo e tal, né? Aí daqui a pouco começou o Jornal Nacional, que era o Cid Moreira na época, né? Jornal Nacional. Cid Moreira falou, boa noite, pai, boa noite, como é que tá você? A família vai bem? Conversando com o Cid Moreira, rapaz, eu quieto na minha, né? Tá. E o pai começou a beber umas pingas lá que chamava Três Fazendas na época, rapaz, Três Fazendas, o pai bebeu duas garrafas. Aí saiu todo mundo da sala, o Cid Moreira acabou o jornal, né? Boa noite pra todo o Brasil, meu pai. Pra todo o Brasil, caramba, só tá eu aqui na sala, ué, por que isso? Tudo bem. Aí voltou meu tio, veio lá conversando os dois bildos. Era meio de junho, rapaz, uma friagem desgraçada de São Paulo. Fazia frio pra encardir nos anos 60, anos 70, né? Meu pai com uma panela de brasa de fogo no chão, assim, um cobertor, tremendo de frio. Passou um comercial lá, turma nadando na praia, rapaz. Meu pai com... Pai, Silvio do céu, como é que esse povo consegue nadar uma hora dessa? A friar disso? Como é que nós morre? Meu tio olhou bem e falou, é mesmo, esse povo de televisão é tudo louco. Então aí meu pai falou assim, ó, vou fazer um filho pra ajudar aí, porque todo mundo dos 30, era 28, tinha saído tudo, rapaz, foi embora. Um foi embora pro Rio, outro pra São Paulo, outro pra São José, o outro pra São Francisco Xavier, que é o Tião Correia, o outro foi embora pra Caraguá, o outro foi embora pra cidade de São Lourenço. Vou fazer um mais filho. Fez um, rapaz, mas saiu defeitoso. Saiu defeitoso, tio, que ele andava arcadinho assim, cara. Problema na coluna, né? Pai, isso aí não vai prestar pra nada, cara. Vou fazer outro. Fez outro, tinha um problema na perna, andava mancando assim, ó. Mancando. Meu pai, isso não vai prestar pra nada também. Vou ter que fazer outro. Fez outro, saiu com uma tremedeira, rapaz, tremia tudo. Meu pai falou, não é de ser nada. Eu vou aproveitar essa cabocada. Molou um gancho daquele Cruz Branca, desse tamanho assim, ó. O primeiro que andava arcadinho, ele ia só por baixo do mato, assim, roçando, ó. Não tinha mato que aguentava ele. E esse que andava mancando, ele marrou uma cavadeira e já ia assim, ia fazendo as covinhas. E esse que tremia, meu pai marrou um borná na mão dele, ele ia com o pezinho assim, ó, fez um roção. E esse milho que eu trouxe aí, que não é feio pra amônia, abóbora, foi esse que plantou, rapaz. É um colosso a roça. Esse milho tem história ainda. Você acredita? Nós estávamos falando das brincadeiras suas, né? Você falou de bolinha de gude. Você lembra como que era o jogo? Que fazia as regras? Aí era muito difícil. Conta como que era a regra. Ó, a regra, então você fazia, ó. Tinha o trianguinho, né? E tinha um tipo uma canoinha. Ali, aí você tinha e fazia um risco lá embaixo. Você jogava lá, quem parava mais perto do risco, era o primeiro que ia tacar, né? Aí você, dali você, se era o primeiro, você, não tinha negócio de jogar, chegar pertinho, medir par, não, era um negócio rigoroso mesmo, tinha que acertar na bolinha mesmo, era uma delícia, cara. Uhum. Tinha um tarde de Osiro lá, o Osiro era muito bom, o cara era, ele ganhava toda do pessoal lá, cara, fala pra você. Meu irmão também era bom, o Emílio era bom, o Donizete, Caseta, meu irmão, né? Chegava com Caseta. Esse era fera, cara. Jogou de bola. Muito ah, bom você de... jogava bola também? Jogava, isso, né? Aí você não contou, futebol, né? Nós jogava muita bola. E eu tenho os irmãos que era pra jogar hoje no time profissional. Agora já tá um velho também, né? Mas era muito bom de bola, era um lambari. Jogava de braba muito. Brincadeira, então, de bolinha era isso aí. Nós só quer que nós usávamos nadar, né? Não tinha rio. Tinha um rio muito grande lá. Nós ia nadar, era a competição que nós fazia, rapaz. Pra ver quem era melhor, mais depressa. Nadar depressa. Nós fazia, fincava duas varinhas aqui, outra aqui, ver quem pulava mais alto, cara. Nessa época era pouca que nós via televisão, mas nós ouvia falar, né, de Olimpíadas, aquelas coisas assim. Então nós vamos fazer. Nossa, né, fincava dois pau assim, ver quem pulava mais alto que o outro, cara.
Eu era magrinho nessa época, muito magrinho, eu era campeão nisso aí, mas hoje... Mas você falou de televisão, ou vocês via televisão na casa dos outros, alguma na casa uma dos vez? Outros. Tinha um tarde manezão, cara, o cara era gente fina pra caramba, né? Manezão. Ele, a primeira televisão que ele comprou lá na colônia foi ele. Mas ele era empregado ou era? Empregado também. É empregado? Empregado, ele comprou televisão. Não, ia tudo lá, rapaz, né? Ficava até uma hora, duas horas da manhã assistindo televisão. Mas ficar na sala dele ou na janela? Na sala, eu ia ficar na janela porque enchia de muita gente. Só quem chegava mais tarde. Tinha muita gente, né? Ia ver ficar na janela. Mas ele gostava, cara, ele adorava ver gente lá assistindo televisão. Ele adorava ver o pessoal lá assistindo televisão e, nossa... Tinha maior carinho, ele, a esposa dele, os filhos dele, tudo gostava mesmo. Daí, né? Era no tempo do sítio Pica-Pau Amarelo. Na Globo. No Minotauro, aquelas coisas. Isso, né? Era delícia, cara. Então, nessa época, o que você imaginava que ia ser a sua vida, ô Tião? Você tinha algum sonho, algumas ideias, não? Ah, eu nem imaginava. Não? Eu nem imaginava o que ia ser a minha vida, cara. Eu pensava que... Ia ficar lá, né, cara? Uhum. Ia ficar lá na região, em Carmo de Mina, mas... Você achava que você ia ser igual seu pai, trabalhando? Isso, mas imaginava que eu ficava lá, cara. Mas aí Eu trabalhei numa fazenda lá e tava desempregado, rapaz. E daqui a pouco apareceu dois amigos meus lá. Você tinha quantos anos? Tinha 17 para 18. 17 para 18. Aí os caras falaram, vambora para São Francisco Xavier. Eu falei, mas onde fica isso? Mas direto você veio de lá pra cá, então? Direto, não conhecia. Aí falou, fica na região de Tremei, São José, Jacareí, Garatá, Monteiro Lobato. Ah, tomou um montão. Desempregado. Pra você não queria dizer nada, porque você não conhecia nada? Não, né? Aí eu tava desempregado, falei, vambora então. Aí arrumei meu galo de briga, um saco de roupa, deu um nó, falei, isso aqui é o cadeado, e vim, cara. Não, você trouxe um galo de briga? Ninguém é modo de falar, né? Modo de falar. Ah, bom, não, aquela vez você podia ter trazido mesmo, eu não sei. Ué, não sei, né? Tem um que traz, cada um traz a coisa que acha importante, né? É, aí. Não, aí eu marrei o saco, dei um nó, falei, vamos que vamos. Falei pro meu pai, ó. Se eu fico aí que eu vou tentar a minha vida pra aí. Que todo mundo tinha saído, né, cara? Um foi embora pra Aparecida. Os mais velhos. É, outro pra Caraguá. São José, São Paulo. Tudo para fichar? Tudo para São Paulo, outro para a cidade, Carmo de Minas, outros para São Lourenço. Mas peraí, era fábrica ou era roça que eles iam? Era... Ah, ia tentar a vida, ia, né? Ia sair de lá? Ia sair de lá. Porque achava que era melhor. Eu achava melhor. Então, aí tem irmão que mora em Zezuânia, Lambari, Carmo tá de Minas. Bom, você tem 30 irmãos, né? Então, aí... E você de ver quando juntava a gente lá em casa, rapaz. Nossa, mano, no Natal, assim, quando eu lembro que eu tinha 9, 10, até uns 11 anos que a minha mãe faleceu, macarronada e comia só no domingo, cara. É. Não tinha macarrão, não. Uhum. Era arroz, feijão, arroz de terceira. Arroz de terceira, bem quebradinho. Quebradinho, frango caipira, essas coisas assim. Macarronada era comida de domingo de mesmo. De domingo. É. Era, mas era gostoso demais, eu vou falar pra você. Macarronada e guaraná também. Guaraná. Então, por isso que eu falo pra você, ó. Se eu pudesse, um dia, se eu ficasse rico um dia, sinceridade, cara, eu reunia meus irmãos de novo. Ia reunir, tudo meio perto, ia fazer uma vila, só a vila dos Correia. Ah, é? Você tem esse sonho? Tenho meu sonho, cara. Eu vou fazer uma vila dos Correia, botar meus irmãos, minha sobrinhada. Tem sobrinho pra mim que eu considero como filho, como irmão, cara. Tem um sobrinhado que pra mim é 10, entendeu? Ia pôr tudo junto assim, só pra nós fazer as festas no final de ano, aniversário. Comemorar, né, cara? Porque a família é tudo na vida da gente, né, cara? Se você ter a família, se você for unido, as coisas andam. Vai pra caramba, porque o resto é resto, né? Uma família não, cara. Por exemplo, a minha esposa, eu gosto da minha mulher pra caramba. Eu dedico pra ela, meu filho, o Manuel Tadeu, a minha neta, meus irmãos, cara. Se eu ver meus irmãos, né, nós rir junto. Nós brinca, nós dá risada, nós chora junto, relembra as coisas assim, no passado, né?
Mas é bom demais, quero falar pra você. Então, falando em família, né? Você falou que veio pra cá, mas você já conhecia sua esposa ou não? Não, me conheci. Você veio conhecer ela aqui? Me conheci aqui em São Francisco Xavier. E lá, mas você não pensava em namorar, não namorava? Não, não namorei muito. Ah! Né? Namorei muito e já fui... Antes, né, de vir pra cá. Já fui muito namorador. Hoje em dia não, hoje eu me dedico família, só mesmo. Sim. Não, mas eu que eu tava querendo imaginar como que era o ambiente, assim, né, de namoro, porque você já é mais novo, né? Uhum. Eu costumo entrevistar o pessoal mais velho que fala assim, não, era só de não, novo. Mas eu namorei gente que era meio rigoroso também. É. Família, entendeu? Eu namorei muita gente de família. Então você já recebeu umas intimações pra casar? Já. Antes nossa. De vir pra cá. Eu namorei uma moça chamada Francisca, lá em Galá. Conheci ela e tal, era prima da minha cunhada, né? Então eu fui namorar com ela, rapaz. Cheguei lá, tudo sem jeito, a menina também. Então, aí sentei assim na beira do sofá, assim, na casa dela. Daqui a pouco o pai dela chegou com um saco de laranja, rapaz. Pôs um saco de laranja assim, chupa a laranja aí. Falei, chupa, falei, cara, mas não tem faca. O velho pegou, arrancou uma chapa de uma peixeira aqui a faca. Deu a faca pra me descascar. Eu falei, esse negócio não tá bom não. Já sentiu com... o clima, né? Sentiu o clima. E o velho disse que era bravo pra caramba, rapaz. Mas de boa, conversando, trocando ideia. Acho que até morreu já hoje. Eu escutei uma história que vocês recebiam folia de reis lá na casa dos seis, não era? É, recebi. E você não tinha medo do palhaço? Olha, eu não. Eu pulei, eu mexi com reis também. Você mexeu com reis? É, eu fui marungo. Lá em Minas fala marungo, aqui no estado de São Paulo fala bastião, né? Ou palhaço. Ou palhaço. É. Então eu pulei reis 7 anos. Uhum. Eu tinha, né, tinha uma folia de rei lá em Minas, na fazenda Corgo da Onça. Mas, Corgo da Onça? Uma fazenda chamada Corgo da Onça. Mas peraí, o seu pai mexia com isso? Não, ou você não, que foi, entrou numa folia? Eu entrei na folia de rei do cara chamado Zé Crara. E os filhos Chico, e Mário e Pedro Galo. Pedro Galo. Então eles que eram dona folia de rei, o primo meu também que chamava Zué. Você tinha quantos anos? Na época tinha 16 para 17. Ué, mas peraí, mas se 16 para 17 você não veio para cá? Não, 17 para 18. Né? Você veio 17 para 18, você não falou que ficou 7 anos nessa folia? Você voltava lá na época? Não, voltava, trabalhava, mexia para ir fora, tudo. Aí eu de 15, 15 dias eu tava em Minas, eu tinha saudade, né, cara? Você não aguentava ficar longe? Ah, nossa, 15, 15 dias, 20 dias eu já pegava um ônibus aí para Minas. E dava até... quanto tempo daqui até lá? Ah, umas 3 horas, né? Três. Ah, não três é tão longe, aí, então. Sul de Minas aqui, ó. Então eu ia todo final, quase todo final de semana eu ia. Ah, então esse. Você não desligou da família? Não, desliguei, ia direto, eu ia direto. Tá louco? Eu ia largar o pai lá, largar. Você tinha saudade, né? Você vinha tentar a vida, mas não ficava preso aqui, né? Tá certo. É, você vinha toda vida, todo ano eu vou nas minhas férias, eu não vou porque eu trabalho fechado, mas nas minhas férias eu tô lá em Minas. Agora você vai menos, né? Por causa só tá fechado. Vou nas férias, e nos feriados também, né? Feriadão. Feriadão eu vou também, mas eu não esqueço lá não. Uhum. Pra morar, não digo que eu não vou morar lá, não vou morar não, mas não. Certo? Aqui já tá bom. Aqui tá bom. Aqui é pequeno também. Aqui é bom demais, né? Mas e pra passear, vou. Uhum. Tem muito lugar pra passear lá, que é muito bom, né? E Mar de Deus, São Vicente, Lambari. Mas você falou desculpa interromper você, 7 anos da folia. Por quê? Porque tem que cumprir os 7, né? Tem que cumprir os 7. É, ué, 7 anos. Se você não for menos, diz que não é bom, não. É. Diz que não é bom, não. Tem que cumprir. Mas conta um pouquinho mais dessa história dessa folia. Porque você pediu pra participar? Como que foi? Não, eu tinha amizade pra caramba do pessoal, né? E eu sempre gostei de folia de rei. Quando era criança, moleque, eu ia folia de rei na minha casa. Falava, um dia eu vou... Um dia vou, você vou brincar participar. Com isso aí. Vou brincar, vou participar. E o meu pai falou, não, pode ir, é bom... Só tem gente boa. Bebia umas pingas, essas coisas, mas não era gente boa. Essa folia bebia pinga. Bebia, né? Tinha um copinho assim, ó. Tinha o mestre da folia que cantava e ele andava com um garrafão de lado, assim. Garrafãozão de pinga. Aí não andava a pé, não tinha carro, não tinha nada. Aí atravessava morro, virava morro, trio. Andava pra ali afora, tudo. Pra chegar no local, né? Pra cantar reis, essas coisas. Tudo na roça. Tudo na roça.
Nós ganhava as coisas. Aí tinha um tarde Zé Claro falava pra mim assim, Tchão, você vai vestir de palhaço hoje? Porque você é entrão, você pede as coisas mesmo. Que é palhaço que pede dinheiro, né? Eu ganhei bezerro, ganhei vaca, nossa, ganhei porco. Uhum. Ganhava assim, sabonete, as coisas, quilo de arroz, feijão. Nossa, dinheiro. Dinheiro, ganhava demais, cara. Eu chegava numa casa, eu virava a casa de cabeça para baixo. Aí, mas você improvisava verso, então? Improvisava, tá tudo num pente já, assim, né? Ô, patrão, o que você tem pra nós hoje aí, patrão? Não sei o quê, a folia chegou na sua casa pra te abençoar. Aí a turma fala, nossa, aí, nossa, era gostoso demais, eu falo pra você. Ô, tempinho bom, eu tenho vontade, se eu aposentar, eu não vou fazer, ainda vou fazer uma folia de rei pra mim ainda, cara. Mas você toca, não? Não toco nada. Mas canto, ajudo a cantar pra caramba. Você ajuda a cantar? É, ajudei a cantar pra caramba, folia de rei, essas coisas. Mas tocar, não toco nada, não. Alguém de sua família toca, não? Toca, tem irmão sanfoneiro, tem sobrinho sanfoneiro. Uhum. Já tocou muito, assim. Tem um irmão, Dito Correia. Não. Esse Dito Correia tem 18 filhos também, é. 18? É. Esse aí seguiu o pai, né, tá pouco. Seguindo, mas depois a mulher dele operou. Vocês faziam festa no dia 6, não? Já fazia festa, hoje é 6, né? É hoje? Hoje é dia de reis, cara. Hoje é dia de reis, cara. Não, olha hoje só. Hoje é dia de reis, é. Hoje é 6. É. E a folia que era pra vir em São Francisco não deu não certo esse ano. Não. Então, eu participei, já fui festeiro aqui em São Francisco de folia de reis. Ah, é? Já fui. O João Olímpio que ajuda a fazer sempre, né? O João né? que ajuda, o pesqueiro ajudava. Então, eu já fui festeiro uma vez aqui, deram a bandeira pra mim. Uhum. Aí fiz uns negócios bem arrumados, improvisamos as coisas aí, ficou bom. E mano. É essa folia que vem aqui, então, ou não? É a sua folia que vem sempre, todo ano, que não deu certo esse ano, ou não? Não, não, não. Não é a sua? Não, não, não é a minha, não. A minha era outra, lá de Carmo de Minas. Essa vem lá de Alterosa. Alterosa, isso, Alterosa, é. Essa vem de Alterosa. O gostoso da folia, você tem que, o cara tem que entender da folia de rei. Ó, tem a dança da jaca. Isso, eu queria que você contasse essas coisas. Tem a dança da jaca, que muitas folias não vi fazer. Tem os 25 versos, você vê um presépio amontado ali, você tem que cantar os 25 versos. Tem o dinheiro, que a pessoa também tem que entender um pouco, marra na bandeira. Marra ali, e o mestre vai cantando, o resto da folia vai cantando, e você tem que desamarrar aquele dinheiro. Quando você desamarrar, ele não para de cantar, certo? Desamarra, aí pergunta pro dono quem marrou o dinheiro, se é da folia ou se é pro palhaço, né? Aí a pessoa fala, ah, é da folia. Aí você entrega pro mestre que guarda o dinheiro, essas coisas. Uhum. Mas é... Não tem umas coisas que bota atrás da porta, assim, que fala... Eu já escutei umas histórias. Tem, aí você... Por exemplo, você quer abençoar a sua casa, você pega a bandeira, passa por cima da cama, por cima dos móveis, por cima dos alimentos. É tudo, é abençoado. Tudo né? tem sentido. Tudo tem sentido. E eu acredito muito nessas coisas, certo? Eu acredito, porque já me valia, pra mim já fez muita coisa, entendeu? Mas é bom demais. E como é que é a sua religiosidade hoje? Por exemplo, você vai à missa? Vou à missa. Você frequenta alguma outra coisa além de missa, não? Eu nunca frequentei nada. Só a igreja católica. Não, porque eu falo outra coisa assim, por exemplo, você reza terço, você participa de alguma outra atividade religiosa fora da missa? Além da missa, não? Ah, o terço eu vou também. Se tiver que ver o pessoal com vida, eu vou, mas não sou de muito frequentar, não, também. Nem dá muito tempo seu, né? Não dá, é muita correria. O pessoal pensa que não, mas só eu sei, cara. Não, mas você tem um emprego que toma o dia inteiro. Isso. Depois tem o bar, ainda cuida dessas plantas aqui. Ainda cuida duas roças e uma horta. Pior, cara. Então é meio corridão pra mim, não dá tempo, não. Agora, pra ir pra outro canto, também... Que nem hoje mesmo. Hoje eu tô aqui com você e... Você tá tirando do seu tempo, né? Vou fazer esse negócio porque é merecidamente, entendeu? É, você tá roubando seu tempo porque você acha importante. Eu acho importante. Então, pra o pessoal saber que... Não é tudo assim que você vê o cara ali e tal, não. A gente tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar. O cara vê... O cara tá andando com um carrinho bom.
cara tem uma casinha boa, tem um bar. Não tá caindo do céu, não, né? Tá viajando sempre, não, mas não é assim também, não. É tudo planejado, né? Uhum. Por exemplo, hoje, se a minha mulher tá fazendo pamonha, a minha nora tá fazendo pamonha. Ela já tá fazendo. Pra vender, né? Pra vender, fazer isso aí, pra nós ir pra praia em fevereiro. Ah, aí o dinheiro ela, já... tudo planejado. Mas não é o carnaval, é? Não, no carnaval não, mas nós vai, estamos comprando de ir a família, a minha família, já tem gente em São Paulo, que é os irmãos, estão querendo ir também. Então, esse dinheiro que nós estamos fazendo... Já é para isso. Já é para isso, entendeu? E o bom, tem mais outras coisas que a gente vai ganhar, porque não, a vez só para a mãe não dá. Mas já vai entrando, já vai, esse aqui nós não vamos mexer no orçamento, né? Uhum. Porque tem conta para pagar também. E quem, né, que controla esse dinheiro, ô Tião? Eu tenho a minha mulher. Ela que controla? Minha mulher controla tudo certinho, a minha nora também, a uhum. Jéssica. Elas, essa parte aí é que você deixa com elas? Deixa com elas. É bom, não, né? Bom. A gente não esquenta a cabeça com eles. Não, eu não esquento. Eu também prefiro que os outros não, coisas. Eu não esquento a cabeça, deixo com eles, porque... Com elas, no caso, né? Com elas. É melhor porque... Aí você fica com mais energia. Tá seguro, né? Tá seguro. Mais seguro. Né? Mais seguro. É. A gente acha uma coisa barata, você compra, já quer comprar mais, então... Geralmente a mulher que é mais gastadeira, né, mano? Não, a minha mulher não é. Não, minha mulher, né? Eu tiro o chapéu pra ela, cara. Uhum. Ela... Se eu não fosse ela, eu tava morto, cara. É? Tava morto, porque eu... Eu fui do mundo, né, cara? Fui do mundo. Ela pescou você do mundo, pescou, então? Pescou, pescou. Falei, você quer aceitar desse jeito, você me endireita. Falei, endireito? Vamos lá, então endireitou. Direitou. Endireitou. Uau. É. Que legal. Você quer ir lá na roça ou já tá bom? Então, não, já antes da gente ir pra roça, né, eu quero você colhendo milho e depois eu quero ver a pamonha. Quero ver o processo da pamonha. Uhum. É, eu queria que você falasse uma coisa. Você veio da roça e você está aqui. Eu vou considerar praticamente que São Francisco Xavier, não dá para falar que é cidade, né? É. Mas você viu, né? Você já está aqui o tempo suficiente para ver muitos turistas chegar aqui, né? Nossa. Muita gente de fora. Isso. O que você acha desse povo que está vindo para cá? Para você, isso valorizou a cidade, valorizou a qualidade de vida, melhorou a qualidade de vida ou teve mais aspecto negativo? O que você acha? Não, melhorou muito. Melhorou muito? Muito, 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 muito. Ai, se não fosse o pessoal aí, ó, que vem de fora, uhum. São Paulo, tudo aí, a turma tava aí trabalhando para os fazendeiros, igual lá em Minas mesmo. É, fazendeiro só paga aquele negócio. Agora aqui tem gente que trabalha para os artistas, trabalha para... Pessoal que veio, lá deu emprego pra todo mundo, a cidade evoluiu tudo, a cidadinha aí, ué. Uhum. Eu cheguei aqui há 33 anos atrás, era até a estrada de terra, tinha rua sem calçar, tinha, a maioria era cavalo só pra rua aí que usava, charrete, carroça. Hoje não, hoje qualquer um tem seu carro, hoje todo mundo tem sua moto. Vai trabalhar, tem emprego pra muita gente aí, ó. Obra mesmo, aqui tem muito serviço. O cara fica sem trabalhar em São Francisco Xavier, porque que é? O cara que não trabalha em São Francisco Xavier, porque não... Deve estar acontecendo alguma coisa, tá doente. Mas tem muito serviço em São Francisco. Eu adoro São Francisco Xavier, pra mim São Francisco é em primeiro lugar. Eu tiro o chapéu pro pessoal que veio de fora aí, porque trouxe muito serviço, muito emprego pro pessoal. Mas peraí, serviço não é uma coisa. E o tipo de gente que veio? Não, bom. Bom também. Olha, o ruim aqui. Aqui não tem gente ruim, São Francisco Xavier. Ruim é isso, não tem gente ruim. Ruim é que não tem gente ruim aqui, ó. Certo? O que vem de ruim é de fora, mas não fica. Não fica. Não fica. O ruim não fica aqui. Não fica. O ruim aqui não fica porque o pessoal já discrimina. Ah. Já denuncia, fala alguma coisa, aquele cara tá pisando a bola, certo? Uhum, tá certo. Uma outra coisa, hoje tá tendo um grande interesse, tanto pelo pessoal que já foi da roça, que trabalhou na cidade e tá voltando, quanto aqueles que nunca foram pra roça e que percebem que a roça é boa, um lugar bom pra viver, e eles querem morar na roça, mas não sabem como. O que você fala para essas pessoas que querem vir para a roça, mas nunca botaram o pé na terra? Não, é bom, é bom. Mas dá para tirar? Dá, claro que dá.
O pessoal tem que praticar, tem que pegar umas aulas, quem sabe, pegar umas dicas, é, ué. Dá sim, todo mundo tem. Tendo coragem é importante, né? Tendo coragem de trabalhar é o que manda. Não adianta nada o cara chegar aqui também, pensando que esse pé de alface, esse pé de, vai nascer e joga aí, não. Tem que cuidar, trabalhar, você vai suar. Nos primeiros meses você vai sentir, mas depois você acostuma. Você acostuma, caleja a mão, né? Sua, é, não vai vir ficar cheirando perfume aqui dentro da horta, não vai salto ficar, alto, não, salto alto, de tem jeito, como, né? Não tem como, aí você vai ralar, é mexer com terra, e mexer com terra é a coisa mais gostosa que existe na terra, ó, você vê, ó, é lindo mexer com a terra, você sente que você pega uma energia, você vê, é bom demais. É. Falar nisso, e a sua saúde, como que é? Minha saúde é boa demais. Toma algum remédio? Não tomo remédio. Já tomou alguma vez? Não, não, eu tomo remédio assim pra dor, que eu tenho uns problemas só nos meus dois joelhos só. Foi em excesso de peso e fiz uma cirurgia e é falta de líquido no joelho. Entendeu? Mas o resto, todo ano eu faço um exame. Mas e remédio da roça, você usa algum? Já usei muito. Hoje usei, nem não usa? Nem uso, não uso nada. Não. Nada? Não tomo refrigerante. Opção? Não tomo refrigerante. Cerveja, sim? Não, de vez em quando só, aí é lá, numa repetiçãozinha, numa festa, não sou mesmo. Mas por que você não toma refrigerante? Conta pra mim. Ah, eu tomei muito refrigerante, mas eu sei lá, tem muita química, né, cara? Mas isso aí você descobriu na televisão? Descobri na televisão e fiquei meio pé atrás. Margarina não como também. Margarina eu detesto, margarina. Como manteiga, bate na lata, né? Na garrafa, a turma faz antigamente, essas coisas. Bate na garrafa? Bate na lata, na latinha. Na assim, lata? Aí vai fazendo. Lá em Minas vocês batiam na lata? Minha mulher sempre fazia também ali. Uhum. É, né? Não usa, né? O próprio leite, a nata ali faz, sim, entendeu? É, legal. É. Mas, e o óleo? Você usa óleo de soja, o banho de porco? Como é que é? Não, eu uso gordura. Gordura de porco. É? Eu compro torresmo e frito e só uso gordura, só como gordura de porco. Mas aquele peixinho que eu comi no seu bar aquele dia, aquilo é frito no óleo? Não, aquele é pro bar, né? Frito óleo. Não, porque a gordura não, pra fritar peixe não é bom. Não é bom, né? Não. Fica muito encharcado? Fica muito encharcado, tem que ser o óleo mesmo, né? É, o óleo é bom pra essa fritura, batata, essas coisas, né? Gordura. Uhum. Pra você fazer comida. Fazer um feijãozinho. Fazer um feijão, aí fica bom, né? Tá certo. Tá chique. Ô Tião, eu não paro de perguntar. Então, eu acho que é melhor nós. Eu vou dar uma parada que já tá bom aqui. Nós vamos lá pra sua roça pra colher o milho, que depois nós vamos fazer a pamonha. Certo. E se der tempo hoje, eu queria que você contasse as histórias, os causos. Mas os causos é meio comprido, né? Comprido demais. É. Nós vamos ter que pegar um outro dia pra contar? Ah, vamos ver também. E outra. Vai surgindo, assim. Vai surgindo coisa e tá bom também, né? Não tá bom nada. Você quer mais coisa? Eu sou guloso, rapaz. Eu sou magrinho, eu sou guloso. Já tá bom. É. Já vai dar uma história muito grande. E aqui que nós desce? Ô Tião, esse milho aqui você plantou quando? Faz 3 meses. Faz 3 meses? É. Pra fazer pamonha é isso mesmo, né? E pro milho seco é quanto? Aí tem que deixar uns 5, 6? Como que é? 5, 6. É. Ou depende da chuva, do tempo também, depende, né? Depende do tempo também, né? Então, aquele abóbora também, ó. Opa! Aí tem abobrinha aí, ó. Com certeza, uma abobrinha é bom. Então, nós vamos pegar já uma melhor, né? Certo? Vamos pegar o milho primeiro. Ô Tião, e o ponto da pamonha? A turma vive perguntando pra mim qual que é o ponto da pamonha. Sei. Dá uma bridinha aí e mostra pra nós como que é. O ponto da pamonha é esse aqui, ó. Essa espiga aqui, ó. Tem que estar seco esse cabelinho? Tem que estar seco o cabelo. Olha pra você ver, ó. Essa tá no ponto. Então, é melhor ainda. Você sabe antes de abrir, né? Isso aí, antes de abrir. Então, mas qual que é o truque? É o cabelinho seco esse aqui, cabelo assim, por exemplo? Isso, o cabelo seco, ó. Ele saiu e tá bom pra moer? Tá bom pra moer. E curau, quando vai fazer curau?
Que é a canjica, que alguns chamam de canjiquinha, né? Canjica, né? Sim. Como que é? Para curau é um pouquinho mais verde. Um pouquinho mais verde. Um pouquinho mais verde que isso. É, curau tem que ser mais verde um pouquinho. Tá certo. Você quer vir para lá? Vamos para lá. Aqui já foi colhido, né? Já foi, eu tô passando um pouco aí só para nós. Ah, você já fez pamonha essa semana, né? Já fiz isso, já fiz três vezes já que nós já fez pamonha. Ah, três vezes? É. A roça tá ainda tá muito. Você veio colher aqui só para mostrar para nós então, né? Porque isso, o grosso já foi para fazer a pamonha mesmo, já foi colhido. Já foi tudo colhido. Legal. Depois eu já vou levar mais um pouco, mas já cozinha lá para comer um pouco, né? Já cozinha para comer ele. É. Entra aqui, verde. Pode entrar com a roça para mim. Então, isso aqui, você limpa isso aqui nos fins de semana, seu? Como que é? Final de semana. Agora que o dia tá mais comprido, dá pra vir também no fim do dia, né? Ih, eu trabalho feito de pronto aqui, rapaz. Mas vale a pena. Você deu quantas limpas aqui já? Duas? Duas limpas. Vale a pena mesmo. Olha o morango aí, filho. Você viu o morango, né? Vi, tá ali, ó. Olha o morangona aí. Vou filmar o morango. Olha, da hora. É, vamos colher, vamos fazer a pamonha. Ô, Tião. Famosa pamonha. Vou perguntar um negócio pra você que eu esqueci de perguntar. Eu tô andando aqui no meio, tô lembrando de cobra, né? Ei. A gente sempre pensa, né? Não, mas aqui não tem não, graças a Deus. É, você nunca viu cobra aqui? Já, já matei uma grande aqui. Beirinha de rio, né? É, uma grande cobra, mas hoje... Mas então, o que eu queria perguntar pra você, quando você ficava doente lá na roça, quando, até você fazia 17 anos, você morava em Minas, como é que vocês faziam? Tinha médico? Tinha nada, rapaz. Tinha nada? Tinha nada, era remédio caseiro, né? Remédio caseiro. Meu pai era curador também, né? Seu pai era curador? É, meu pai era curador. Mas ele benzia? Benzia. Nossa, meu pai, ele usava carvão pra benzer. Carvão? Carvão. Ele chegava assim, uma pessoa doente em casa, ele fazia cruz de carvão assim na pessoa, fazia no corpo, tudo, 9 cruzinhas de carvão e rezava 9 Ave Maria, 9 Crendo Espada, 9 Pai do Nosso. Aí, vou falar pra você, a turma ia lá direto, disse que sarava. Mas peraí, ele desenhava a cruz em cima do corpo? Isso. Não era da roupa? Não, em cima do corpo, mandava tirar a roupa. Mandava tirar a roupa e desenhava. Na testa, na cara, assim. Tinha um primo meu chamado Narciso, ele tinha maior fé, cara, maior fé mesmo no meu pai, cara. Uhum. E uma turma lá, cara, mora em Cruzeiro hoje, a turma do Vital, tinha o Chicão, tinha o Marco Vital, tinha o Tadeu. Bora lá pro São Mané Correia benzer nós. Ah, era dor de dente, era tudo. E ninguém... Oi. Uma vez, em tarde Chicão, o Marco tava com uma dor de dente, meu pai falou pra ele, fecha os olhos. Ele fechou o olho, abre a boca, pegou um tanto de sal, rapaz, tacou lá dentro da boca dele. Nossa, vai matar seu mané. Mas sarou o dente, até hoje não dói o dente dele. Olha só. E meu pai era religioso pra caramba. E levava... ninguém pegou esse dom dele? Ninguém pegou. Ninguém pegou? Dos 32... Eu tenho um irmão que pegou. Bié Correia. E aí, ele benze ainda? Benze, Bié Correia. Ah, benzei. Mas eu fiquei com vontade de conhecer ele agora, Tião. É benzedor. Onde ele mora? Em Minas, mora? Mora em Carmo de Minas. Ah, vamos lá uma hora? Vamos, ele é benzedor. Você já vai assuntando com ele, ver se ele quer filmar? Certo. Porque eu quero, eu acho o benzedor tão importante, rapaz. É. Tem muitos, eu tenho... E você lembra os remédios que o pai usava? Ele fazia garrafado ou ele fazia, dava erva? O importante que meu pai usava lá era machimango. Machimango, eu conheço. Sei qual que é. Meu pai usava machimango em tudo, rapaz. Muito de cobra, leite, machimango, dava cachorro, né? Tinha um cachorro lá. Foi medido de cobra umas 3 ou 4 vezes, cara. O pai usava, dava machimango pra ele. Ele... curava mesmo, curava. Meu pai ia falar pra você. Aí, velho, aquele era tudo pra mim. Ele era curador, né? Mas ele fazia garrafada também, ou não? Fazia garrafada, fazia tudo. Ele dava pronta a garrafada pra pessoa? Dava pronta, a pessoa ficava contente. E não podia cobrar? Não podia cobrar, não. Nada de cobrar, porque era contra a regra. É contra a regra, né? É. Contra a regra, não podia não, porque... O pessoal tinha muita fé, né, cara? É religioso, né? Então não tinha como.
É. Cobrar. Aquilo foi dado por Deus, né? Dado por Deus. Ele já benzeu você, não? Você lembra? Já. E as rezas que ele fazia era Ave Maria, assim, o Pai Nosso, ou era, não, tinha outro? Tinha uma reza braba lá. Tinha uma diferente. Eu só tenho, eu não lembro. É. Eu não lembro, não. Tinha uma reza lá. Nossa. Tem Deus Padre mesmo, era forte, né? Tinha uma reza lá que era muito forte. Vamos levar essa muranga? Tá bom. Você quer levar? Vamos. Vou levar ela. Antes que alguém. Antes que alguém. Leva. Quem que é alguém? Ele parece alguém, né? Ele parece alguém. Tá beira bonita dessa. Tá, né? Muito na beira da estrada, né? Falar, olha, rapaz, tão facinho, né? É. Tá maduro, vai perder, o bicho vai comer. Deixa eu levar pra não perder. Vou levar. Faz bem, que eu já fiz isso também. Quem que não fez, tio? Fala a verdade. Já fiz isso também, entendeu? É. Sou contra, não, ué. Mas é, então, é isso que eu acho. A gente não tem o direito, né? Se a gente já fez também, né? É, então. Por que que vai ficar indignado? Não, isso aqui é pra todo mundo. Tem pra todo mundo, né? Tem pra todo mundo. Eu também acho. Então vamos nessa? Vamos embora, tio. Vamos embora. Tá bom demais. Quero ver a turma da pamonha, vocês vão querer filmar lá ou vai enrolar nós? Aí, ó. Vai lá. O saco. Vamos fazer pamonha. Vamos lá que já estamos com o saco cheio. Isso aí é especial, viu? Essa é boa. Colher é muito bom, né? Eu adoro colher, cara. Pegar lenha no mato, colher fruta, pra mim assim, tem tempo ruim. É? Coisa mais gostosa. Delícia. Vou aqui atrás, né? Coisa boa aí, ó, pra nós tudo aqui. Espero que seja bom, tá bom?